Ricardo Francisco Gil, de 32 anos, morreu após perder o controle da moto que pilotava e bater de frente com o caminhão que transportava leite. O acidente foi na BR-464, rodovia que liga Delfinópolis a São João Batista do Glória, no sul de Minas. Ricardo teria saído de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, para visitar a namorada que mora em Ponte Nova, distrito de São João Batista do Glória. Segundo o boletim de ocorrência, o motorista do caminhão contou aos policiais que o motociclista seguia sentido São João Batista do Glória a Ponte Alta, quando em uma curva perdeu o controle da direção e bateu de frente com o caminhão dele, que seguia no sentido contrário. A moto ficou presa embaixo do caminhão e o corpo de Ricardo foi arremessado. Ricardo morreu na hora. O corpo de Ricardo foi levado para o IML de Passos e depois transferido para Ribeirão Preto para sepultamento. Obrigado, Letícia, pelas informações. Mais um acidente acontece. Olha, não tem dia e hora ruim para poder morrer, não, né? Qualquer hora de qualquer dia é ruim. Agora, o problema é você morrer em certas circunstâncias que, muitas das vezes, é segundo de bobeira, né? Segundo, minuto de bobeira que acaba acontecendo.